O alvoroço é por conta das eleições, em que o governo agora está preocupado do impacto dessa política de preços na população brasileira, que já não consegue comprar gás. Nós aprovamos o auxílio gás aqui para beneficiar 24 milhões de famílias, o governo só cede esse auxílio a 5 milhões. Esse governo, como o governo anterior do senhor Michel Temer, a preocupação central é a privatização. Venderam a BR distribuidora, venderam a Transpetro, venderam refinarias. Aliás, a refinaria da Bahia, Landulfo Alves, hoje vende, controlada agora pelos árabes, vende os combustíveis mais caro do que a Petrobras. Faz 6 anos que o PT não governa esse país. Nesses 6 anos, o que fez o governo Michel Temer, o que fez o governo Bolsonaro para resolver o problema das 4 refinarias, ou mesmo até para que outras empresas viessem ao Brasil construir refinarias, para reduzir esse monopólio, essa concentração? O que foi feito até agora? A política desse governo é a política da privatização. É isso que tem que ser falado.